The Alliance team have many representatives across the world. Their three flagship academies are in Atlanta, Georgia, Sao Paulo, and here in Rio de Janeiro. The Rio gym is headed by Alliance co-founder Alexandre Paiva, known to everyone as Gigi, and he shares with us the story of how the team was formed. A fifth degree black belt, Gigi operates a huge academy with a diverse group of students. In this video, he discusses balancing the needs of everyday practitioners while training for competition success. Here's how he does it. A criação da Alliance, o Jacaré começou todo esse trabalho formando atletas, formando alunos, formando amigos, criando em volta dele uma atmosfera propícia para isso. Quando eu comecei a ter a minha academia, que era, na verdade eu tinha um sócio na verdade na época, e a gente tinha uma equipe muito forte, que era a Extreme Strike. E o Jacaré na época tinha a academia dele, que era a Academia Master, que junto com o Fábio. E todo o campeonato a gente batia de frente nossos alunos, que treinavam junto com os alunos deles, e sempre se pegavam nas competições. E sempre a gente se pegava antes de pegar com alguma academia grega. Sempre. Nunca era o contrário. Aí a gente começou a ver, mais fácil a gente entrar com uma equipe única. Tipo, faz um qualify, faz uma seletiva, entra com uma equipe única para não se bater e fortalece a equipe na competição. Através desse ideal nosso, a gente montou a equipe Alliance. Porque todo mundo, campeonatos pequenos, entravam com as suas academias mesmo. E quando tinha uma competição grande, a gente unia as forças e fazia uma equipe grande para disputar com as outras equipes grandes na época, que eram Barra Grace, Carson Grace, Grace Maitá, certas academias maiores na época que tinha. O irmão do Fábio, que é o Fernando, estudou comigo no colégio desde 4 anos de idade, até a faculdade. O Fábio estudava no mesmo colégio também e ia pro colégio junto com a gente, desde pequeno também. E a gente sempre treinava junto. E na época, então, que a gente começou a treinar, o treino era eu e o Fábio só. E tinha um ou outro para treinar mais duro, mas era eu e ele o tempo todo. E isso cria um vínculo de amizade. Eu acho que o esporte, o jiu-jitsu, de maneira geral, pelo fato dele ser uma atividade de contato físico muito grande, você cria um laço de amizade, um laço de fraternidade grande entre as pessoas que se conhecem, que têm vínculo, né? Eu acho que a educação, que eu falo que é uma coisa muito importante. Na verdade, você tem educação, você larga na frente dos outros já. Porque eu acho que o faixa branca de jiu-jitsu é como se fosse aquela criança que começa a aprender as coisas e o pai vai educando ele. Se você começa a educar errado, ele vai ser mal educado a vida inteira. A gente sempre teve uma boa orientação, o Fábio e eu, a gente tivemos um berço, tivemos educações boas em casa. Eu acho que o jiu-jitsu, você tem uma entrada social muito maior para a vida. E você acaba andando em meios sociais muito maiores que os seus. Mas se você não aprende, não sabe se posicionar, se não tem uma boa educação, você vai chegar, mas não vai a lugar nenhum. As oportunidades vão aparecer, como apareceram para todo mundo. Mas quem tem educação realmente vai ter mais oportunidade na vida. E a amizade é fundamental para isso. Esse aqui é o sul-americano de 2012. Esse aqui é o europeu desse ano passado, esse é o último europeu. Primeiro lugar também. O brasileiro sem kimono do ano passado. Primeiro lugar também. Esse aqui é o primeiro do Master do Pan-Americano. Rio Open.
primeiro lugar também. Acho que cada troféu tem uma história, né? Você começa a lembrar desse troféu, esse título, teve isso, teve aquilo, foi essas lutas que aconteceram, essas pessoas foram importantes nesse troféu. Mas sempre todo troféu tem uma história, como toda medalha tem uma história. É, eu acho que muita gente vai competir, a pessoa fala, a aliança vai ganhar, não, a gente, o objetivo nosso é ganhar, mas não quer dizer que a gente vai ganhar sempre, né? E a gente tudo, a gente joga as cartas na mesa, digamos assim. Mas a gente sempre entra com o objetivo de pegar o primeiro lugar. Sempre. E a gente treina, a gente trabalha para isso, por sinal. Eu acho que uma coisa mais importante que uma academia, o sucesso de uma academia, às vezes a academia não tem um sucesso muito grande em relação à parte de competição, mas pode ser um sucesso absurdo em relação à academia, academia prazerosa. Eu acho que é o seguinte, quando o aluno vem para a academia para treinar, ele não vem buscar só ser a melhor técnica do mundo, ele muitas vezes vem para a academia, senta e quer bater papo, ele busca um ambiente bom. Eu sempre falo isso, que a academia é a extensão da sua casa. Se o cara tem uma academia que tem um, pô, você sente um ambiente bacana, um ambiente bom, você recebe as pessoas bem, você prioriza pela técnica, você vai treinar na academia, não é um que quer matar o outro, um quer ajudar o outro, você quer ganhar, o treino quer ganhar, tudo bem, mas você não quer machucar o teu companheiro. Eu sempre falo que o teu companheiro, o teu parceiro de treino, a coisa mais importante é que tem que cuidar. Se você machucar ele, você não vai ter treino, ou ninguém quer treinar contigo mais. Tem muitas pessoas que não sabem, acham que o negócio é quase sair na mão, sair na porrada, que não sei o que. Não, não é. Jiu-jitsu é um esporte, uma arte marcial, que é um xadrez, e você não é jovem ou tem aquele vigor físico a vida inteira, você não vai ter, não tem como. Se você não priorizar a parte técnica, você um dia vai acabar, vai parar de treinar, você vai só tomar dura, vai só tomar calor e você não tem prazer mais de treinar. Você começa a montar uma academia com um formato de ideal da academia, que o cara venha para a academia que sinta prazer em estar lá, sendo um competidor ou não. Eu acho que aí é o primeiro passo para o cara ter um sucesso na academia dele. Make sure to check out the other videos from this episode. BJJ Hacks TV. Subscribe now for free jiu-jitsu videos.